Bom dia! De Deus não se zomba. Gálatas 6,7 declara: não se enganem, de Deus não se zomba, pois aquilo que a pessoa semear, isso também colherá. Zombar de Deus significa desonrar, desrespeitar ou ignorá-lo. Zombar de Deus é um pecado grave e é especialmente praticado por aqueles que negam sua existência ou não o temem. As práticas mais comuns de se zombar de Deus é desrespeitá-lo. Inclui provocação e desprezo através de insultos verbais que o expõem ao ridículo ou ao escárnio. Ao agir assim, o zombador demonstra sua rebelião, insanidade, impiedade, tolice e insensatez. Deus jamais deixará impune aquele que o zomba. Segundo o texto de Gálatas 6,7, a verdade é: aquilo que a pessoa semear, isso também colherá. Se alguém semear desrespeito contra Deus, receberá desrespeito dele. Provérbios 3,34 declara: certamente ele escarnece dos escarnecedores. Segunda Crônicas 32,17 descreve o atrevimento do rei da Síria, Senaqueribe, o qual escreveu cartas para blasfemar do Senhor Deus de Israel e para falar contra ele. Por zombar de Deus, Deus mesmo destruiu seu grande exército e mais. Segunda Crônicas 32,21 afirma que seus próprios filhos o mataram à espada. Qual a lição aprendida? Deus pune severamente os que zombam dele, pois de Deus não se zomba. A Bíblia sempre aponta um caminho abençoado e feliz para todos os que decidem viver uma vida nos parâmetros de Deus. Mas ela também aponta que grandes juízos, desastres e tragédias virão sobre todos os que decidem viver no pecado, em rebelião e zombaria contra ele. Assim, jamais se esqueça de que de Deus não se zomba. Oremos. Bendito Deus e glorioso Pai, louvado seja o nome do Senhor, porque o Senhor é o supremo, soberano, majestoso Deus, Criador dos céus e da terra, de todos os seres humanos. Todos precisam aprender a respeitar, honrar e acatar o Senhor. Aqueles que brincam com o pecado e zombam do Senhor de uma forma insana, ímpia, tola, insensata, receberão ou estão semeando semente de juízo contra si mesmo. Que cada um de nós possamos, nessa manhã, alimentar e aumentar o nosso amor e temor pelo Senhor. O Senhor não deixará ninguém impune, como o Senhor não deixou Senaqueribe, que escolheu blasfemar do Senhor e falar contra o Senhor. E o Senhor foi enfático em discipliná-lo. Assim, que aumente o nosso temor a Ti e aprendamos todos que de Deus não se zomba. Que essa seja a nossa realidade e vida, com temor ao Senhor, no nome de Jesus. Amém. Tenha um bom dia.